Ah, j'ai deux. Ah, merde. Tá bom, o cara da aqui. Bora vir ver essa. Demora essa pra fazer alguma coisa, que merda foi essa? Bora, mano. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Boa caçada. Vai pegar ele. Como isso? Vai pegar ele. Fica de armamento, seguindo pra ele. Rapaziada, eu só queria lembrar que o canal é parceiro da Stealth Controles. Então, na compra de um controle no site oficial da Stealth Controles, vocês podem usar o cupom LOSOFANO para ganhar um desconto. O link vai estar aqui na descrição. Tá bom, o cara da aqui. Inimigo. Ah,
Tá, para, mano. Para, viado. A liquidação tá ativa. Preços da estação de compra ajustados. Já achei o resto deles. Tutorial de como acabar com o time na torre. Primeiro, dinheiro. Segundo, vá em alguma loja. A liquidação acabou. Ajustando preços. Se eu morresse pra esse cara aqui, ia desinstalar meu jogo, mano. Aquela pinadinha de leve, né? Porque nós é ser humano. Aladdin assiste aqui. Ah, merda. Ah, eu falei pra vocês, fica aí esperando tomar tiro na cara do cara, mano. Vamos, Wow.
só vai cair. Ah, mano, filha da mãe. Lava. Quatro. GG, boys. I don't wanna fall asleep, I just wanna fall in love. I just want you by my side, I just wanna feel you. Touch and see ghosts in my room when I lay awake. It's been way too long since I've seen your face. I said that memories eventually fade, but I think I'm screwed.